saia midi preta, 3 looks. Vem comigo! Olá, eu sou Kátia Garrido, meu Instagram é kgarrido.blog e estou aqui todos os dias trazendo dicas e tendências para vocês. Vamos descomplicar a moda. Eu trouxe uma saia midi preta e criei 3 looks que você também pode criar na sua casa e ver como é fácil compor com apenas uma peça. Já falei em outro vídeo que quando a gente compra uma peça, essa peça tem que combinar com pelo menos outras 5 peças do seu guarda-roupa. Assim você evita fazer uma compra de uma peça que você não vai usar e passa a comprar uma peça que você vai usar muito. Então a primeira composição que eu fiz foi saia midi, uma blusinha de tricô, um tricô mais grossinho, animal print, na lateral ele tem uma listra, que esse mix de estampa também é bem bacana, e usei uma bota, uma sock boot, aquela bota de meinha que a gente ama. Primeira coisa que vocês têm que ter em mente, quando a gente usa uma bota cano curto com uma saia midi, a gente tem que dar aí uma diferença de uns 2 dedinhos de pele aparecendo entre a barra da saia e a bota. A barra da saia nunca pode terminar junto com o cano da bota, senão vai dar um volume e vai ficar esquisito. Então deixe um dedo de pele aparecendo entre a bota e a saia, mesmo se você for baixinha. Use o truque do monocromático. Na cor da bota, a mesma cor da bota, repetindo a cor da saia. Isso vai alongar a sua silhueta. O que eu fiz para esse look ficar diferente e mais sofisticado? Eu coloquei meu tricôzinho por dentro da saia e coloquei um cinto. Gente, o cinto deixa o nosso look sempre muito elegante. Ele deixa o nosso look mais sofisticado. Esse look ele ficou um pouco escuro. Mesmo usando um animal print mais claro na parte superior, eu optei por usar uma bolsa vermelha para dar um ponto de luz, um ponto cheguei no meu look. Então essa foi a primeira composição. Não esqueçam, a saia midi, qualquer saia, qualquer calça, o barrado nunca pode se juntar ao final do cano da bota, senão você vai dar um volume e vai ficar meio estranha a composição. Segundo look que eu usei foi um outro tricôzinho com a manguinha curtinha, mais justinho, mais encorpado, com a mesma saia. Dessa vez eu não coloquei cinto, mas vocês viram que a saia ficou bem justa. A peça ela não pode dançar no nosso corpo, ela tem que ser ajustada, principalmente na cintura. Então ela ficou bem justinha na minha cintura. Coloquei um salto nude para alongar a minha silhueta. A saia midi não é muito indicada para quem tem uma estatura baixa, mas eu coloquei um tamanco nude de salto, isso fez com que alongasse o meu visual. Usei uma bolsa preta, fiz um look mais simples, no entanto, um look que eu posso estar em todo lugar, que o elegante também está na simplicidade. Ele pode também ficar um look sofisticado com peças simples. Se você quiser, você pode usar nos brincos, nos acessórios, no óculos, que você vai deixar ele ainda mais sofisticado. E a terceira peça, eu trouxe essa blusinha que é conjuntinho da saia, ela já tem um decote triângulo. Para quem tem os braços finos, ela é ideal, porque ela deixa essa parte do braço à mostra, ela vai chamar atenção. Se você tem um braço mais gordinho, se você não gosta muito do seu braço, se você tem a dobrinha de pele na lateral, não se sente bem, esse não é um decote para você usar. Nos pés eu coloquei um tamanco mais alto ainda e o look todo monocromático alongou minha silhueta. Por mais que eu esteja usando uma saia midi, eu dei uma alongada com o sapato e com o decote da blusa. Isso visualmente falando, parece que nós somos mais alongadas, mais altas. Então esses truques de moda a gente pode usar sempre, independente do lugar que a gente vá, independente se você vai para o trabalho, se você vai para uma festa, se você vai para uma reunião de família, você pode usar sempre esses truques. Essas foram as 3 composições que eu fiz a partir de uma saia para vocês verem como a gente pode ter uma diversidade, uma versatilidade de composições com uma peça só. Basta a gente usar a nossa criatividade e nos inspirarmos vendo fotos, vendo vídeos e anotando sempre o que a gente pode usar. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem seu like, inscrevam-se no meu canal. Estou todos os dias aqui trazendo dicas e soluções
para vocês. Quem quiser participar do meu grupo VIP do Telegram, onde eu sempre trago mais dicas, mais tendências, é só clicar no link da descrição e te encontro por lá. Beijos, fui!